Boa tarde. Meu nome é Carlos Urbano Gonçalves Ferreira Júnior. Eu sou médico, sou infectologista. Trabalho no Hospital Universitário Cassiano Antônio Moraes, da Universidade Federal do Espírito Santo, Serviço de Infectologia. E nós hoje vamos discutir o uso de antibiótico em algumas situações da atenção primária de saúde. Eu escolhi alguns tópicos, decidi abordar a parte mole, infecção de urina e trato respiratório. Esse que nós vamos conversar. Vamos começar por pele e parte mole. Lembrando que as infecções purulentas de parte mole, nós temos abscesso, furúnculo, foliculite, carbúnculo, e temos infecções não purulentas, celulite, erisipela e impetigo. Lembrar que existe uma erisipela, é basicamente uma infecção de pele bem superficial, bem demarcada, geralmente com bordo elevado, né, da lesão, intensamente eritematosa, geralmente causada por estreptococo pyogenes. A celulite é uma lesão mais profunda, atinge derme subcutâneo e pode ter participação mais frequente de estafilococo aureus. O furúnculo é uma extensão supurativa da infecção de folículo piloso, levando à infecção de estrutura profunda da pele, é um abscesso típico. E o carbúnculo é um agregado de folículos infectados, levando a uma massa profunda e dolorosa, geralmente em região hospital, em paciente diabético, né? Recomendações práticas gerais é o infecções não complicadas, de maneira geral, culturas da secreção, o sangue não são necessárias. Abscesso menor do que 5 centímetros de diâmetro, apenas drenagem de maneira geral resolve, sem precisar de antibiótico. Quando a drenagem cirúrgica for realizada, tanto faz eu irrigar com água de torneiro o soro fisiológico naquele local, que vai curar sem problema, vai cicatrizar de segunda intenção de dentro para fora. E caso vá iniciar antibiótico, leve em conta a prevalência de Marsa no seu estado, na sua região. O que é Marsa? Estafilococo aureus resistente à meticilina ou à oxacilina. Isso era um problema basicamente dentro dos hospitais, mas agora vem aparecendo cada vez mais dentro da comunidade. Nós temos poucos dados de Marsa, de novo, estafilococo aureus resistente à meticilina, vindo da comunidade no Brasil. Falta um dado nacional, existem poucos dados. Existe um dado, por exemplo, de Porto Alegre, onde dois hospitais pegaram 104 pacientes e eles viram que nas infecções estafilocócicas, que eram 58 pacientes tinham, 8,6 tinham infecção por Marsa. O que que significa isso? É um bicho que vem de casa, que na hora de tratar, eu não consigo tratar o doente com oxacilina, nem com qualquer cefalosporina. Então, nesse caso, ele teria que ter uma droga tipo sulfametropim ou clindamicina, já que cefalosporina pode não funcionar. Isso é um dado regional de Porto Alegre, a gente não conhece a real prevalência disso no Brasil, mas em cada ano isso vem crescendo. E o mecanismo de transmissão desse material genético é um K7 cromossômico 4. O manejo das infecções de parte mole. Então vamos detalhar a primeira purulenta, o furúnculo, o carbúnculo, o abscesso. Nós vamos nos concentrar na infecção leve e moderada, já que a infecção severa não é uma conduta para atenção primária à saúde. Naquela lesão de furúnculo, o abscesso pequeno, basicamente é incisão, drenagem, não tem o que fazer nada. Naquele quadro moderado, com eritema importante, com algum grau de febre ou com linfadenopatia regional, eu vou fazer incisão, drenagem, devo colher material para cultura e antibiograma, se for possível. E o antibiótico empírico eu posso fazer sulfametropim ou doxiclina ou clinda. No Brasil a gente faz mais sulfametropim ou clinda, porque isso consegue tratar estafilo oxacilina sensível ou cefalosporina sensível e também tratar uma boa parte dos estafilos Marsa de comunidade, que seriam resistentes à cefalosporina. Agora, uma vez com a cultura na mão, se eu provar que é estafilo Marsa, eu posso fazer sulfametropim. Se for estafilo sensível a oxa, eu posso fazer cefalexina sem problema. Quanto tempo fazer? De maneira geral, 7 dias de esquema é mais do que suficiente. Nas infecções não purulentas de pele e parte mole, basicamente celulite e erisipela, né? Como a maioria das vezes a gente fica em dúvida se o quadro é erisipela ou uma celulite, a gente acaba optando por uma droga que pega estrepto e estafilo, tipo uma cefalo de primeira geração, uma cefalexina ou clindamicina oral. E se a infecção for mais grave, a gente acaba optando por cefalotina, né? Que é o que está destacado aqui, né? Ou uma cefa de primeira geração, tipo cefalexina, ou uma cefalotina. Vocês estão vendo que não tem penicilina benzatina aí, né? Penicilina benzatina não é droga segura para tratar infecção de tipo celulite. Eu poderia usar no máximo uma erisipela bem leve, mas a gente prefere usar uma droga oral, tipo uma cefa de primeira ou uma clindamicina oral.
Furúnculo, maioria das vezes apenas calor, usar antibiótico apenas quando é um carbúnculo ou quando tem muita celulite ou quando pega a face. E de novo, opção básica, cefalosporina de primeira geração. Lembrar que quando fizer sulfimetropim, isso é uma droga boa para estafilo, mas não pega estreptococo. Então não é droga que trata estreptococo beta-hemolítico. De novo, se eu pensar em camarça, massa de comunidade, eu vou fazer sulfimetropim. Já falei em celulite. Já chamar a atenção que celulite, quando a celulite é após mordedura humana ou de animal, a droga de escolha é a amoxiclavulanato, né? Que pega anaerobe de boca e assim por diante. E quando for uma celulite em pé diabético, se a lesão for discreta, eu também faço amoxiclavulanato ou cefalosporina de primeira geração. Vamos para as infecções respiratórias. São responsáveis por mais ou menos 10% da morbimortalidade mundial. A maioria tem etiologia viral, responsáveis por até 75% das prescrições de antibiótico do mundo. Então, se a gente conseguir normatizar o uso de antibiótico correto nessa situação, nós vamos melhorar muito o uso irracional de antibiótico. O principal determinante da resistência bacteriana é o uso de antimicrobianos. Vamos imaginar um caso clínico. Um paciente iniciou há 3 dias, quadro de dor de garganta, febre de 38, queda no estado geral e assim por diante. Ao exame clínico apresenta linfonodos submandibulares dolorosos e amidas com placas amareladas. Tá? E a amida pode ser assim. Tá? Antigamente a gente falava que a amígdala com placa amarelada era necessariamente igual à presença de estreptococo beta-hemolítico. A gente sabe que isso hoje não é verdade. Então, você vê que isso é um caso de uma amígdala bastante permeada, com bastante secreção nela, com edema de úvula e é uma mononucleose. Tá? Não é, isso não é infecção bacteriana, é uma mononucleose. Então, a melhor conduta naquele doente, se nós formos discutir, poderia, imaginar, uma dor de garganta aguda, com gangue no pescoço, com placa amarelada, isso pode ser viral e pode ser bacteriano. Tá? Então, qual seria a melhor conduta? Tá? Poderia ser penicilina bisantina? Sintomático? Penicilina V, amoxa, como eu já mostrei para vocês a imagem anterior, aquele caso era um caso de mononucleose. Então, nesse caso, a melhor conduta seria a conduta sintomática. Quais são os recursos que eu posso usar para tentar separar o que é amigdalite bacteriana de viral? Então, lembrando, a maioria é viral, streptococcus beta-hemolyticus do grupo A é responsável por até 40% de criança e 10% em adulto. E aquele que sudata amarelado, que a gente achava antigamente que só estreptococo podia dar, ele pode ser visto com vírus de Epstein-Barr, com adenovírus, com herpes simples. E a ausência de exsudato não afasta a etiologia também bacteriana. Bom? Então vamos imaginar, usando apenas os dados clínicos de sinal e sintoma, estreptococo do grupo A tem dor de garganta intensa, idade geralmente é um adulto jovem, febre. Um doente que tem a dor de garganta, mas que tem a conjuntivite, coriza, tosse, disfonia, isso não é quadro bacteriano. Independente de ter febre de 39, então um paciente desse não precisa, ele não deve tomar antibiótico. Tá? Quer dizer, o paciente que precisa de antibiótico é esse paciente daqui. É lógico que existe algum caso de dúvida, mas quando for um quadro basicamente viral, não tem por que tomar antibiótico. Né? Então a melhor conduta poderia ser sintomático, se o quadro for viral. E se eu achar que o quadro é bacteriano, eu poderia fazer uma penicilina V, uma amoxicilina ou até uma benzatina, tá bom? Uma benzatina. Na verdade, a gente prefere usar droga oral, né? Droga parenteral, corrida de anafilaxia, a gente prefere evitar. Mas não estaria errado eu usar uma benzatina num caso que eu penso que é amigdalite estreptocócica bacteriana. A amoxiclavulanato não tem por que usar, porque o clavulanato só é uma ampliação basicamente para gram-negativo estafilo, que não é um problema no caso. Então, o que que o guide americano recomenda? Ele recomenda penicilina V, nessa dose para adulto, ou amoxicilina, 500 a 875, 2 vezes por dia, por 10 dias para adulto, e benzatina, uma dose para adulto. Isso aqui é a recomendação americana de como abordar faringite naquela que eu achei que é estreptocócica. O segundo caso, o paciente iniciou a febre há 4 dias, febre baixa, irritação de orofaringe, rinorreia amarelada bilateral. Dor facial em peso. Fez um raio-x de seio de face com espessamento de mucosa maxilar bilateral. Então, aparentemente, esse paciente pode ter uma sinusite. Né? Tá bom? Qual a melhor conduta? É sintomático? É uma quinolona? Um moxifloxacin? É amoxicilina? Ou é amoxiclavulanato? Vamos ver o que a literatura fala. A literatura fala que a sinusite que acontece em basicamente até 8 a 10 dias, a etiologia é basicamente viral.
As bactérias começam a aparecer a partir do sétimo dia, basicamente aeróbio, pneumococo, haemófilos, e anaeróbio mais tardiamente. Então, os 7 primeiros dias de sinusite, eles são virais. Então, de maneira, aquele quadro com 4 dias, não precisa de antibiótico, aquele é quadro viral. É uma sinusite, o raio-x mostra que tem sinusite, mas não diz a etiologia é viral. A maioria delas é viral, até 2% evolui para infecção bacteriana. E quando é que eu vou fazer antibiótico? Naqueles doentes que persistem com sintoma mais de 10 dias, ou tem uma piora após 5 a 7 dias. Tá bom? Então, nesse paciente, eu devo fazer antibiótico. Naquele que tem menos de uma semana, só com rinorreia, que pode ser mucosa ou amarelada, sem repercussão sistêmica grave, esse quadro é viral, eu devo apenas lavar o nariz com soro fisiológico, hidratar bem o doente, nada de importante. O raio-x, se ele faz, ele diagnostica o sinusite, mas não diferencia a etiologia viral de bacteriana, a não ser que tenha nível hidroaéreo, tá bom? Então não consegue separar uma coisa da outra. Então a melhor conduta naquele doente seria a conduta sintomática. Ele não tem indicação para uso de antibiótico, qualquer opção que seja. Se eu for ter que usar antibiótico para aquele doente que está com quadro há mais de 7 dias ou 10 dias, ou que houve uma piora após uma melhora inicial, eu vou cobrir o quê? A etiologia principal é estreptococo pneumoniae e Haemophilus influenzae, especialmente da sinusite frontal aguda, né? E se eu for, o que que a literatura americana e internacional recomenda? Para esse doente, a melhor escolha é amoxiclavulanato, 8-7-5, 2 vezes por dia. Tá? E se recomenda hoje 7 a 10 dias. Não tem por que tratar por 10 a 14 dias. Então a droga de escolha, amoxiclavulanato. Opção de segunda linha, eu posso fazer uma quinolona respiratória. Tá bom? Ó, a primeira opção, você vê que não está aparecendo aqui mais azitromicina, como aparecia antigamente. Então falo em amoxiclavulanato e segunda opção, levofloxacin. Tá bom? Então, a melhor conduta nesse paciente, se eu definir que a infecção é bacteriana, ele está usando, tá com o quadro clínico há mais de uma semana, 10 dias, ou houve uma piora após um quadro leve inicial, é amoxiclavulanato na dose que nós comentamos, por 7 a 10 dias. Pneumonia. Olha os dados de internação do SUS do Brasil em pacientes acima dos 50 anos. A causa principal de internação no Brasil é pneumonia. Então, não precisa nem chamar atenção, destacar muito a importância real desse diagnóstico, né? Então todo mundo tem que saber manusear a pneumonia no Brasil, né? Em mais de 50% dos casos de pneumonia, aqui no Brasil ou fora do Brasil, a gente não consegue identificar o agente etiológico. E não existe associação clara entre sintoma individual, achados do exame físico e laboratoriais, mesmo raio-x, com diagnóstico etiológico específico. Então eu não consigo saber, ah, pneumonia alveolar, ah, isso é pneumococo. Ou é pneumonia intersticial, isso deve ser clamídia, isso não é verdade, a literatura vem mostrando que isso pode confundir, isso não é verdade. Então, diagnóstico etiológico, eu não consigo fazer em mais de metade dos casos. Qual exame você solicitaria numa pneumonia leve, num adulto jovem com temperatura axilar de 40 graus? Raio-x de tórax com escarro, hemograma e creatinina, um TC de tórax, raio-x de tórax, com ou sem hemocultura? O consenso brasileiro fala? Fala que em regime ambulatorial, o único exame necessário é raio-x de tórax. Para paciente internado, tem uma lista de exames que eu posso pedir, que são pacientes mais graves. Mas para o doente ambulatório, apenas o raio-x de tórax. Tá bom? Então, na verdade, o exame que ele precisa é apenas um raio-x de tórax. PA e perfil, pelo menos duas incidências. Não precisa escarro, hemograma, creatinina, hemocultura, só um raio-x de tórax. Lembrar que o raio-x de tórax pode mostrar uma pneumonia lobar, né, com aerobroncograma, né, e pode ser uma pneumonia intersticial. Cuidado com quadros de tosse, dispneia, por mais de 3 semanas, né, com febre baixa e com dispneia, que pode ser pneumonia por pneumocticaríne, né, que é um quadro subagudo, que é comum em AIDS e pode dar um quadro intersticial. Tá? Segundo o consenso brasileiro, metade das pneumonias do Brasil não existem. E a maior dificuldade está que num médico socorrista ou quem atende não tem experiência e não sabe olhar o raio-x de tórax. Isso é o consenso brasileiro que está falando. A gente precisa treinar para olhar raio-x e aprender a diagnosticar a pneumonia corretamente, para não deixar de tratar, nem tratar como pneumonia quando não tem pneumonia. E o mais importante num paciente com pneumonia é eu diagnosticar e ver a gravidade do quadro para ver se ele vai poder ser tratado em ambulatório ou em enfermaria. Então, com a história, com o exame físico e com o raio-x, eu consigo dizer se ele tem pneumonia ou não.
O raio-x tem um infiltrado, tem uma história clínica compatível, é a pneumonia. Então eu vou aplicar um score bem prático, e com esse score eu vou definir se meu doente precisa internar ou se ele precisa, ou pode tratar em ambulatório. Essa decisão é a decisão mais importante para o socorrista ou para quem está na atenção primária à saúde, para ver se o doente vai poder tomar antibiótico em casa ou se vai precisar internar. Tá bom? Essa decisão define todo esse contexto, se vai internar ou não. Lembrando que tratar um doente internado custa $7.500 nos Estados Unidos. 20 mais vezes que o ambulatório, tá? Determina o prognóstico do doente. Como é que eu posso avaliar essa gravidade? Isso aqui é um score onde eu tenho apenas, esse C é de se o doente tem confusão mental ou não, esse R é de respiração, se ele tem mais do que 30 incursões por minuto ou não, e o B de blood, né? Se ele tem uma pressão arterial menor do que 90 de sistólica ou menor do que 60 de diastólica. E 65 é a idade dele, se tem mais 65. Então, com esse score, eu consigo saber se meu doente precisa internar ou não. Então, se meu doente ele não está confuso, ele não tem taquipneia, não está hipotenso e não tem mais do que 65 anos de idade, ele tem score zero. A mortalidade é baixa e eu posso tratá-lo em ambulatório. Se meu doente tem 3 desses sinais, ou 4, ele tem mortalidade alta, 31%, ele precisa de internação urgente. E no paciente que tem 1 ou 2 desses aqui, é a mortalidade intermediária, eu vou decidir caso a caso. Se você ficar em dúvida, interne o paciente. Então, aquele que tem score zero, que não está confuso, não está hipotenso, não é idoso e não tem taquipneia, você pode tratar ele em regime ambulatorial, desde que a condição social o permita. Então, paciente de 36 anos, sem comorbidade, com raio-x de pneumonia basal direita. Ao exame eu tenho corado, hidratado, eupneico e normotenso. Então, o score de gravidade dele é zero. Qual é a melhor conduta para ele? É sintomático? É moxifloxacin? É amoxicilina? É amoxiclavulanato? Ou é azitromicina? Mesmo sem ter certeza da etiologia, eu sei que os agentes principais são quem? Pneumococo, haemófilos, clamídia, micoplasma. Então, essa turma que eu vou ter que escolher um antibiótico para tratar. Né? Então, o que o consenso brasileiro fala? Paciente hígido, nesse contexto, score zero, a opção ideal é um macrolídio, ou uma azitromicina, ou uma claritromicina. Lembrando que você, nessa tabela, pode ficar claro que o macrolídio consegue tratar pneumococo, haemófilos influenza, moraxella, catarrales e atípicos, como legionela, clamídia. A amoxicilina, por exemplo, o amoxiclavulanato, ela não teria nenhuma opção quanto a atípico. E a fluoroquinolona pega tudo da etiologia da pneumonia, mas a gente procura guardar a quinolona para os casos mais complicados e mais graves. Né? Então, a melhor opção nesse contexto, segundo o consenso brasileiro, é macrolídio via oral. Se o seu doente tiver alguma doença associada, aquele paciente ele tem diabetes, ou ele usou antibiótico recentemente, ou é um cardiopata, então seria melhor, em vez de você fazer um macrolídio para ele, você fazer uma quinolona respiratória ou um beta-lactâmico mais macrolídio. Lembrar que quinolona respiratória pode ser o moxifloxacin, o levofloxacin ou o gemifloxacin, tá bom? Ciprofloxacin não trata pneumonia pneumocócica. Agora, um outro paciente de 70 anos, diabético, entrou no pronto-socorro com a pneumonia bibasal. Ao exame mostra-se confuso, pressão normal, não está hipotenso ainda. Tá? E não está ataque pneico. Qual é a melhor conduta? Então, ele é um paciente de 70 anos. Tá bom? Então, ele já tem um score de gravidade 1. E está confuso, então ele tem 2 pontos no score de gravidade. Então, esse paciente deveria ser internado. Tá bom? Então, a melhor opção para ele seria levofloxacin oral, como mostra o consenso brasileiro. O score de gravidade dele é o 2, tá bom? E o que ele bota? Doente internado na enfermaria, que não está grave, opção por uma quinolona respiratória. Ou você pode fazer um beta-lactâmico, tipo ceftriaxone, mais macrolídio, azitromicina ou claritromicina. Mas não pode fazer nem ceftriaxone puro, nem macrolídio puro. Ou faz uma quinolona respiratória, ou associa beta-lactâmico com macrolídio.
Se você for usar levofloxacin, dê opção para usar 750 por dia. Toda a literatura mostra que é melhor fazer 750 por 500. O paciente cura mais rápido, usa menos. E na realidade americana, se eu usar 500, eu vou gastar $150 para tratá-lo. E na realidade, usando 750, eu vou usar $115 para tratá-lo. Então, é melhor fazer 750 miligramas por dia do que 500 miligramas por dia de levofloxacin. O consenso brasileiro, quando eu vou usar a primeira dose, o que o consenso brasileiro fala? Diagnostiquei a pneumonia, eu devo começar a tratar o doente com quanto tempo? O brasileiro fala, o mais precoce possível, ainda na emergência. E o consenso americano fala, também na sala de emergência. Então não é para internar o doente e começar o antibiótico amanhã, né? Que no diabético, hipotenso, com a pneumonia bilateral, o tempo pode ser fundamental na evolução clínica do paciente. Quanto tempo eu devo tratar a pneumonia ambulatorial, aquela que vai ficar em casa? 14 dias, 21 dias, 10 dias, 7 dias ou 5 dias? Cada vez mais a gente usa menos tempo de antibioterapia em várias infecções. Tá? Então a literatura deixa claro hoje que a pneumonia comunitária ambulatorial eu posso usar 7 ou 5 dias. Eu posso fazer 5 dias de quinolona respiratória ou de macrolide respiratório, desde que o paciente fique afebril em 48 horas. Aquele que não ficou afebril em 48 horas vai tomar 7 dias. Então, 5 a 7 dias no máximo. Não precisa de 10 nem 14 dias. Infecção urinária. Tá? Uma mulher com disúria, mulher jovem com disúria, lembrar que eu tenho que sempre afastar a vaginite e herpes genital, tá bom? Que pode confundir com infecção urinária. E se for o caso, colher uma urocultura, eu vou ver que uma boa parte delas, metade, vai ter que, acima de 100 mil colônias, tá bom? Mas 40% vai ter abaixo de 100 mil colônias. E dessa turma que tem abaixo de 100 mil colônias, praticamente metade tem infecção urinária, mas com urocultura com menos de 100 mil colônias. Então, hoje a gente sabe que infecção urinária não precisa ter 100 mil colônias. Desde que o paciente tenha quadro clínico, 100 colônias pode ter valor. Uma parte também é clamídia e outra parte é etiologia desconhecida. Então, reforçando, urocultura e doente sintomático não precisa ter 100 mil colônias. Acima de 100 colônias pode ter valor. Se é para chamar a atenção, isso é um dado da América Latina, da sensibilidade da Escherichia coli, a principal bactéria que causa infecção urinária no Brasil e em qualquer país do mundo. Né? E vocês vão ver que dados do Brasil já mostram uma resistência à sulfametropina de quase 50%, isso aqui é sensibilidade. E vocês vão ver que o ciprofloxacin, que é uma droga muito usada, já falha em mais de 10%. E vocês veem que o nitrofurantoína, a nitrofurantoína é uma opção interessante. Nitrofurantoína é uma opção interessante. Agora, o Bactrim não funciona bem e ciprofloxacin já falha em 10%. Ampicilina também falha em 50%. Então, usar ampicilina ou sulfametropina no Brasil é complicado, a não ser que tenha um dado de sensibilidade na mão confirmando. Tá? Isso são dados do Ceará, dados de atendimento primário no Ceará, na década passada. E vocês vão ver de novo. Olha só, a Escherichia coli, que é o principal vilão, já tem uma resistência do ciprofloxacin de quase 10%. Da nitrofurantoína, perde 10%. Da sulfametropina, 40%. Então, de novo, da amoxicilina ou ampicilina, olha a amoxicilina, 11%. Tá? Essa tabela aqui, isso deve ser amoxiclavulanato, tá? Não deve ser amoxicilina pura. A amoxicilina, ela acompanha a ampicilina, que falha a metade. Então, mesmo em dado do atendimento primário no Ceará, usar sulfametropin, tá? Ou usar ampicilina, tá? Para tratar a infecção urinária é complicado. E mesmo se provoca assim, eu tenho uma chance de errar de praticamente 10% no atendimento primário no estado do Ceará. Isso são dados de Curitiba, publicado no Brazilian Journal of Infectious Disease, aqui, né, tá bom? E vocês vão ver que, de novo, resistência à ampicilina, aqui embaixo, olha só, 53%. Resistência à nitrofurantoína, 85%. A sulfametropina, 61%. Então, é complicado, realmente. Tá? Fluoroquinolona, resistência perto de 20%. E por que está destacado esse vermelho? É para chamar a atenção que, de maneira geral, as infecções urinárias em homens são mais complicadas do que em mulheres. Então, vocês vão ver, olha a resistência à nitrofurantoína na mulher, 87%.
E olha a sensibilidade, melhor dizendo, né? A sensibilidade da nitrofurantoína na mulher, 87%, e no homem, 68%. Sulfimetoprim, na mulher, e olha no homem. Olha como é que, de novo, a infecção urinária no homem é sempre mais complicada para tratar. Sempre mais complicada para tratar. É infecção bactéria multirresistente, então infecção urinária em homem é sempre infecção urinária complicada, né? Então vamos voltar para um caso clínico. Mulher de 21 anos, inicia quadro de disúria, polaciúria hematúria há 2 dias. Nega a febre. Ao exame mostra dolorimento hipogástrico e por impecção lombar. Isso é um quadro típico de uma infecção urinária baixa, que a gente chama na prática clínica como cistite. Tá bom? Quais exames você pediria desse paciente? Ele precisa de hemograma, uma ES-cultura de urina, só uma ES-cultura de urina, precisa de um PCR, urocultura com TSA. O que a literatura fala hoje? A literatura fala hoje que, no máximo, um ES. E talvez nem um ES seja necessário. Já que a infecção urinária baixa, o exame de laboratório ele é dispensável. Então, no máximo, um ES não tem necessidade de fazer cultura de urina, nem hemograma, nem PCR. E a tendência mundial hoje é não fazer nem um exame simples de urina, ou ES. Tá? E a melhor opção terapêutica para um doente desse, com a infecção urinária baixa? Sulfimetoprim por 3 dias, nitrofurantoína por 3 dias, fosfomicina, nitrofurantoína por 5 dias, ou norfloxacin por 7 dias. Tá? O que a literatura fala? Em cistite aguda não complicada, no caso de mulher, a urocultura nem a ES são mandatórios, essa é a nossa etiologia principal. E qual é o tratamento recomendado? 3 dias de sulfimetoprim, esse é o apelido da sulfimetoprim, de 12 horas, tá bom? Caso você tenha uma resistência local menor que 20%, o que não é realidade no Brasil. Então, não dá para se tratar com sulfimetoprim sem um antibiograma na mão no Brasil. Opção bastante interessante é usar a nitrofurantoína, 5 dias, 100 mg de 12 em 12. Não precisa ser de 6 em 6, pode ser de 12 em 12. Ou fosfomicina, 3 gramas em dose única. E a opção terapêutica é quinolona, 3 dias. A gente procura usar a quinolona e guardar para os casos mais complicados, mais difíceis de serem tratados, né? Então, qual seria a opção válida? Sulfimetoprim não é interessante porque a resistência é muito alta, a chance de você acertar é muito pequena empiricamente. Nitrofurantoína, se eu for usar, não seria por 3 dias, seria por 5 dias, está errado. Então, opção válida: fosfomicina em dose única ou nitrofurantoína 100 mg de 12 em 12 por 5 dias. E norfloxacin não precisa fazer. Se eu fosse fazer, eu faria no máximo 3 dias, não tem por que fazer 7 dias norfloxacin. Agora, uma cistite aguda num homem, ou num diabético, ou em alguém que tem sintoma mais de uma semana, ou numa criança. Ou alguém que teve infecção por germe resistente, ou um paciente idoso. Isso aqui eu tenho que colher a ES urocultura, para saber qual é o agente etiológico, qual a sensibilidade dele. Se eu for tratar empírico, 7 a 10 dias de quinolona, sulfa só se for sensível, isso não é realidade nacional. Nitrofurantoína, 7 dias, cuidado com nitrofurantoína em homem, porque não dá bom nível em próstata. Nitrofurantoína só trata infecção urinária baixa, não dá para usar nitrofurantoína para tratar pielonefrite aguda. Então, podia fazer quinolona, ou nitrofurantoína 7 dias, ou fosfomicina em dose única. Um segundo caso, mulher de 33 anos, relata ter tido disúria há uma semana, com melhora espontânea. Hoje ela inicia febre de 39 graus com calafrio, astenia e hipoxia. E ao exame clínico tem uma dor em flanco esquerdo, sem massas, e uma punhipercussão lombar duvidosa do mesmo lado. Isso é um quadro clínico clássico de pielonefrite aguda, tá bom? Que exame você quer dela? Você quer uma ultrassom de abdômen, um ES, uma urocultura, uma tomografia de abdômen, tá? Um hemograma PCR, tá bom? De maneira geral, uma maneira bem simples, o que fica claro que a gente precisa é apenas um ES e urocultura. Então, infecção urinária alta, eu preciso de um ES e urocultura. Semear isso antes de iniciar um antibiótico, né? Bom, e se eu tiver que tratar o doente após a coleta, não vou poder esperar, quando ele tem uma pielonefrite aguda, qual é a opção melhor terapêutica? Nitrofurantoína, sulfimetoprim, fosfomicina, ciprofloxacin ou amikacina? O que a literatura fala? Pielonefrite não complicada, essa é a etiologia principal. Se o doente tem um quadro leve, não está vomitando, eu posso tentar tratá-lo com ciprofloxacin oral, 7 dias. Caso a resistência no seu meio seja menor que 10%. Está lembrando que no Brasil os dados estão beirando aí os 10%, sempre em torno de 10% no Brasil. E a primeira dose pode ser até EV.
Tá bom? Eu posso fazer levofloxacin 750 por 5 a 7 dias, ceftriaxone ou aminoglicosídeo. E sulfa não dá para fazer porque não tem antibiograma na mão e não é confiável para tratar uma pielonefrite sem urocultura mostrando uma acessibilidade real. Se a doença for severa, o urosepsis, eu vou internar e vou começar com ceftriaxone injetável ou uma quinolona injetável até ter resultado da urocultura na mão. Então, a melhor opção nesse caso, nitrofurantoína não trata a pielonefrite aguda, sulfimetropina não dá para usar porque não tem antibiograma na mão, fosfomicina só trata infecção urinária baixa. A micacina seria uma opção válida, seria uma opção válida, mas em termos de toxicidade e tal, é mais seguro eu fazer ciprofloxacin. Por 12, eu botei 14 dias, mas já a tendência mundial é que a gente melhorou rapidamente, que eu posso fazer apenas 7 dias de ciprofloxacin oral ou EV. Bacteriúria assintomática é a presença de bactéria na urina sem quadro clínico. Tá? De maneira geral, a gente não trata. Quando não tratar antes de procedimento urológico menor, não traumático. Transplante renal existe dúvida. Tem gente que fala para tratar, gente que fala para não tratar. Diabetes mellitus, onde tem bacteriúria assintomática, mas não tem sintoma urinário, não precisa tratar. Paciente, tanto faz jovem ou idoso, com bacteriúria estomática, não precisa tratar. Ou para evitar infecção de sítio cirúrgico, também não precisa tratar. Então, eu só trato a urocultura positiva se meu doente tiver disúria ou febre, com calafrio. Ah, eu estou com a urina fétida. De maneira geral, isso não é indicação para tratar uma bacteriúria sintomática. É só hidratar melhor que essa urina perde esse odor fétido, tá bom? Quando é que eu devo tratar? Aqui é quando eu trato uma bacteriúria sintomática. Uma grávida, tem que tratar sempre. Alguns falam transplantado renal, sempre. Tá bom? Em cirurgia ou procedimento urológico, que vai implicar em sangramento. Então, o meu doente tem uma bacteriúria na urina e vai fazer uma cistectomia, vai fazer uma biópsia vesical. Esse paciente tem que tratar para não correr risco de bacteremia. Ou criança com refluxo vesico-ureteral. Então, de rotina, bacteriúria assintomática, a conduta é não tratar. Grávida. Bacteriúria assintomática na grávida é exceção. Eu trato sempre. As melhores opções: fosfomicina, 3 gramas dose única, nitrofurantoína, 100 de 12 em 12, 7 dias. Então, se a grávida tiver uma pielonefrite aguda, de preferência um beta-lactâmico de amplo espectro, tipo ceftriaxone ou cefotaxime, para tratar uma grávida. Mas, de maneira geral, essa paciente não vai ficar na atenção primária da saúde. E eu acho que esse era o último.